Fala, jovens! Aqui é o Henrique do canal Redplay, mais uma vez com esse game magnífico Rise of Kingdoms. E no vídeo de hoje, galera, vou falar aí pra vocês sobre ataque aos bárbaros. Antes de mais nada, gostaria de fazer um convite a você que, como eu, é fanático por jogos mobile, que se inscreva no canal e ative as notificações. Tô sempre postando aqui jogos incríveis como este. Galera, atacar bardos é uma maneira muito boa mesmo de conseguir vários tipos de recursos. Você pode conseguir desde materiais em geral, aceleradores também, e até itens para upar seus comandantes. Então, galera, você vai precisar desde o início estar sempre focado em atacar os bárbaros. Basicamente, galera, conforme você vai desenvolvendo, você vai conseguindo atacar bárbaros mais fortes e com isso conseguir aí também mais recursos. Detalhe interessante, galera, tem muitos eventos que são ligados a ataque a bárbaros, então sempre fiquem atentos aqui aos eventos, porque eu particularmente, quando comecei a jogar, eu deixei de lado alguns eventos de ataque aos bárbaros, que eu poderia ter ganhado vários recursos mesmo, então sempre fiquem atentos. Por sinal, agora no momento que eu estou jogando, tem um muito bom mesmo. Só para mostrar o potencial disso, eu tenho uns itenzinhos aqui que eu ganhei atacando bárbaros justamente por causa desse evento. E eu vou usar todos aqui só para vocês verem o que eu vou ganhar. Consegui aqui, ó, 35k de comida, mais aqui um pouquinho de pedra, mais uns 40k de madeira e vários aceleradores aí também. Então não deixem de atacar os bárbaros. Vamos falar aqui um pouquinho mais sobre eles, né, galera? Basicamente, ó, nesse botãozinho aqui de pesquisa, eu saí da cidade, né, galera? Fui aqui pro mapa, eu vou no botãozinho de pesquisa, o primeiro já é o bárbaro, e você tem vários níveis de bárbaro. Isso daqui é limitante, como eu disse, pelo seu desenvolvimento. É uma coisa interessante, por exemplo, para você atacar o bárbaro de nível 12, antes disso você precisa já ter atacado bárbaros de nível 11. Na verdade, não só ter atacado, ter atacado e vencido, né, galera? Agora vamos atacar uns bárbaros aqui. Eu vou atacar o bárbaro de nível 10. Eu vou explicar mais pra frente por que que eu vou fazer isso. Basicamente, ó, eu botei em pesquisar. Geralmente, galera, quando não tem bárbaros perto de você, eles criam esses bárbaros assim que você coloca pra pesquisar, ó. Detalhe interessante, ó, pode me dar até gemas também, galera, e esses itenzinhos pra upar muralha. Então é muito bom que você faça isso. É, vamos criar esse ataque aqui, ó. Novas tropas. E eu vou colocar essa tropa, vou mandar a tropa inteira, galera, e eu vou explicar pra vocês. Eu, na verdade, não tenho mais capacidade de tropa. É, vamos começar a marchar aqui, ó, tá bem pertinho, 18 segundos só de mim. É, eu já vou clicar nele e vou colocar pra ele acampar. Na realidade, não, pera aí, eu tô indo com muita sede ao pote, tenho que voltar o ataque aqui, vamos atacar primeiro. Quando ele começar a atacar, eu vou colocar pra ele acampar e eu vou explicar pra vocês porque é uma coisa bem interessante mesmo. Eu acredito que seja a melhor dica aqui pra vocês que estão atacando bárbaros. Vamos já colocar pra acampar, ele não vai acampar no meio de uma batalha, né, galera? Ele tem um pouquinho de inteligência nisso aí. Mas então, galera, pra você atacar bárbaros, você vai gastar aí 50 de energia. Energia, esse carinha verde aqui, ó. A gente, inclusive, ganha bastante potezinhos de energia. Eu, por exemplo, aqui tenho 59, que vai me recuperar 100, e 4 que vai recuperar 50 pontos. Então é uma coisa que dá pra conseguir bastante, e essa barrinha recupera rápido também, relativamente rápido. Eu acredito que dá pra recuperar 100%, assim, umas 2-3 vezes ao dia. Mas um detalhe interessante, vocês viram lá que eu gastei 50 pontos no primeiro ataque, na realidade é o que gasta, né? E por que que eu coloquei ele para acampar? Porque se eu estiver fora da cidade, eu começo a ganhar bônus de energia. Na realidade, começo a gastar menos energia conforme os ataques. Vamos buscar aqui mais uma vez bárbaros de nível 10. Como vocês podem ver, como eu disse para vocês, ele surgiu aqui agora do nada. Vamos atacar ele mais uma vez, utilizar essa mesma tropa. Vamos marchar lá para cima dele, galera. E eu não entendi, galera, eu não vou mentir pra vocês não, eu não entendi porque que agora custou 50 de novo, que é o que tava marcando ali, mas eu acredito que atacando esse bárbaro aqui, na próxima já vai ter esse desconto. Vamos ver o que que vai acontecer, galera. Então, acabei aqui, vamos pesquisar mais um de nível 10, mais uma vez surgiu do nada aqui, ó. E como vocês podem ver, ó, agora sim, baixou para 48. Eu, galera, para mim foi bug não ter baixado de 48 ali, porque cada vez que você faz esse ataque, ele diminui 2 pontinhos de energia, mas com o limitante de chegar até 40, né? Quando chega de 40, ele não diminui mais. Eu fiz uma continha aqui, galera, básica. Se você fosse gastando 50, né, volta para base, ataca, volta para base, ataca de novo, você conseguiria fazer 20 vezes, na verdade 20 ataques, utilizando aí a sua energia inteira, né, que seria os 1000 de energia. Mas fazendo essa dica, galera, vocês conseguem atacar 24 vezes utilizando aqueles mesmos 1000 pontos de energia. Como vocês viram ali, gastou 44. E 24 vezes, cara, é 20% a mais de ataques
ou seja, 20% a mais de recursos vindo dos bárbaros. Isso é muita coisa, galera. Eu tenho certeza que a curto, médio prazo você já vai ver diferença utilizando essa dica aí. Tipo, quanto mais tempo você aplicá-la, melhor vai ser. Então não deixa seu exército voltar para a base e fique atacando o máximo possível. É até por causa disso, vocês viram ali que eu tinha até bárbaros de nível 12 para atacar. É por isso que eu comecei a atacar os de nível 10. Porque os de 11, eu acredito que ia me dar um pouco de trabalho, eu ia perder muita vida. E se eu colocasse os de 9, eu já começaria a perder itens, né? O farm seria um pouco pior. Então eu opto por colocar assim, uns 2 abaixo do máximo. Se você tiver um pouco mais forte, você pode tentar colocar um abaixo do máximo, ou às vezes até tentar um máximo mesmo. Mas a verdade é que quanto mais tempo você ficar fora da base fazendo esses ataques, melhor vai ser o seu desempenho, mais itens você vai conseguir com o mesmo tanto de recursos, né, galera? Ah, outra coisa muito importante, galera. Quando a gente faz esses ataques, obviamente algumas das nossas tropas estão ficando machucadas, né? Mas sempre que eu volto ali na cidade, eu consigo recuperá-las. É muito raro um bárbaro matar uma das suas tropas. Eu acredito que seja até impossível, porque eu já fiz vários testes e sempre que eu volto para a cidade e recupero o meu exército, eu volto a ter sempre a mesma força, galera. Deixa eu só paralisar ele aqui de novo. Mas então é isso, galera. Tô deixando aí meus bárbaros no meu exército voltar para a cidade. Eu acredito que essas daí são as melhores dicas que eu tinha para passar para vocês. Essa, inclusive, de ficar do lado de fora é muito importante. Eu confesso que no início aí eu demorei um pouquinho para perceber isso. E se eu soubesse disso desde o início, eu tenho certeza que eu conseguiria ter avançado bem mais. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Qualquer crítica, dúvida ou sugestão, pode deixar aí embaixo. Se tiver alguma ideia de vídeo aí, pode dar sugestão aí que eu fico muito grato mesmo. E é isso, galera. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Até a próxima e tchau!